Olá a todos, bom dia. Eu sou a Capitão Ayla, chefe da sala de imprensa e porta-voz da Polícia Militar. E todos os dias, quem me acompanha aqui nas nossas mídias sociais sabe o quanto eu sou cobrada, o quanto os meus concurseiros do coração ficam me acompanhando para ter notícias da Polícia Militar, para ter notícia a respeito dos nossos concursos públicos. Então, antes de começar qualquer assunto, eu vou pedir para quem está assistindo compartilhar essa live. Se tem algum amigo que quer ser policial militar, que está aí já na labuta, tentando concurso público, já difunde, porque a gente tem informações exclusivas, de primeira mão, vindas diretamente do nosso comando geral. E é o nosso comandante que eu apresento aqui para quem não conhece ainda, Coronel Rodrigo, comandante geral. Comandante, bom dia. Prazer ter o senhor aqui conosco nas mídias sociais da Polícia Militar. Notícia boa, comandante. Pois é, Laila. Muito bom dia. É uma satisfação estar aqui novamente com vocês. A notícia realmente é muito boa, né? Depois de muito tempo, né? Nós sabemos que os nossos editais, né? Nós temos editais de 2018, 2019, edital para o quadro de saúde também. Então a notícia é muito boa. Nessa semana que a Polícia Militar completa 246 anos, o governo do estado, depois de todo um protocolo, né, de análise, de decisões, ele concedeu para nós autorização para que nós estejamos, então, abrindo os novos concursos. E isso é concurso que vai atender a área nossa operacional. Nós sabemos que nós estamos com um foco muito voltado para o interior do estado, né? Houve a interiorização do crime, a gente precisa levar paz, tranquilidade também no interior, tem que reduzir o medo do crime, aumentar a sensação de segurança, e sem o efetivo, sem a presença do policial ali, isso se torna muito difícil. Apesar de todos os engenho e arte que nós utilizamos, né, para se Exatamente. multiplicar, é necessário o efetivo. E dessa forma, nós estamos então com um concurso para o curso de formação de soldado, vai ser nos próximos dias, também para o CFO, o curso de formação de oficiais, e também para a área de saúde, tanto médico como assistente técnicos, né? Também nós teremos várias vagas para todos esses recursos, contemplando tanto a capital, a região metropolitana, quanto a região do interior, e de forma específica, né? Porque aquela pessoa que às vezes está numa região, ela vai fazer a inscrição para aquele local, porque depois ela precisa trabalhar lá naquela região. Quem acompanha aqui as nossas mídias, comandante, sabe o quanto isso gera alvoroço. Por isso que a gente gosta sempre de dar notícia de maneira oficial, partindo aqui da nossa comunicação, partindo aqui dos nossos parceiros e amigos que ajudam na divulgação desses concursos. E é algo muito esperado. A gente sabe que tem toda uma ansiedade, né, de quem faz concurso, de quem está ali correndo atrás do seu emprego, de seguir a sua vocação. Então a notícia, ela não é boa não, senhores. Ela é excelente. Porque a população mineira vai ter um reforço nesse policiamento. Nós vamos ganhar, não aqui na região metropolitana apenas, toda a Minas Gerais ganha, porque nós temos efetivo para distribuir para todo o estado. Eu vou falar uns números aqui, porque ao longo da semana mais detalhes serão divulgados pela nossa diretoria de recursos humanos. Nós temos aí vagas para o curso de formação de oficiais, previsão de 120 vagas, né? Normalmente a gente tem ali 60 vagas por ano. Esse ano, essa aprovação, né, comandante, de 120 para o curso de formação de oficiais, 30 médicos, né, de especialidades diferentes, sendo que dessas vagas parte, né, 10 vagas são para o interior do estado, como o comandante disse, Sim. né, a pessoa já vai fazer prova para a localidade específica, né? Então, o estágio de adaptação é aqui na capital, mas posteriormente 10 desses médicos serão alocados no interior, de acordo com o concurso, de acordo com a vaga que foi escolhida. Para a região metropolitana, pouco mais aí de 700 soldados. Então, concurso de soldado, que é aí o mais aguardado, tem um volume maior de vagas. São mais de 730 vagas aqui para a região metropolitana, primeira, segunda e terceira região de Polícia Militar, que a gente comenta, né, aqui com mais. É mais comum, né, a gente falar aqui da capital, Contagem, Santa Luzia. Então, o pessoal conhece mais aqui a região metropolitana. Mas a gente tem aí 920 soldados previstos para distribuição nas demais regiões. Então, a capital, região metropolitana e todo o interior do estado sendo atendido. Sendo que a gente ainda tem 84 militares que serão convocados ali, né, que passarão aí por esse concurso, especialistas na área de saúde, armeiros, motomecanização, comunicações. Então, são militares também com a formação técnica,
que trabalham internamente, que trabalham com funções específicas na polícia. Ou seja, todo o rol de concursos com novidades para serem divulgadas ao longo da semana, editais prestes a sair. Então, se você é concurseiro, se manter ele firme, né, ampliar as horas de estudo, porque quem ganha nesse momento, comandante, mais do que a Polícia Militar, é a própria sociedade mineira. Exatamente, Laila. O nosso objetivo é atender bem a população. Né? E como nós falamos, nós queremos fazer a melhor seleção. É, nós que amamos essa Polícia Militar, nós que vestimos essa farda com muito orgulho, nós queremos também que você, né, que queira participar conosco dessa profissão que é tão maravilhosa para nós, se ela te encanta, é você que nós estamos procurando. Vai ser um concurso, o edital vai ser com um prazo curto, né? Ele deve iniciar agora e encerrar até o final do ano. É, faz parte de uma estratégia nossa. Os próprios cursos, né, alguns deles nós vamos enxugá-los naquilo que for possível, né, mas sem perder a qualidade, sem perder o preparo adequado de vocês para estarem aí de volta à nossa, para fazer um serviço à nossa população. Mas eu queria registrar, né, que a despeito de todas as dificuldades, para vocês terem ideia, os últimos concursos editais foram de 2018 e 2019. E agora esse concurso é para a gente encerrar, para começar esses cursos já no início do ano que vem. Então, assim, vai ser um pouco, vai ser bem cronometrado, então vocês têm que pegar os detalhes, né, no próprio edital, cada concurso específico, mas a gente quer dizer aqui, nós queremos, né, nós precisamos atender bem a população, por isso que o nosso sistema de seleção vai escolher os melhores. Então, vocês se preparam, a oportunidade é algo que a gente não pode perder, né? Então, aquele que estiver mais preparado será realmente o que será escolhido. E a gente já aguarda vocês. Nós estamos ansiosos para reforçar nossas fileiras, como eu falei, no interior, né, ou nos destacamentos, nos batalhões. Nós temos necessidade, né, de reforçar o nosso efetivo com as mudanças que teve aí na legislação, da Previdência e outras mais. E a saída rotineira das pessoas, né? Como nós tivemos um período sem concurso, então é urgente para nós a gente ter um novo contingente para fazer o enfrentamento e para poder cuidar da população como nós viemos cuidando até agora, e para que esses números, né, tão interessantes, tão oportunos para Minas Gerais, nós continuemos tendo esse patamar adequado. Então, assim, a minha fala para vocês é nisso, né? Quem confia, né? Quem conhece, confia. A Polícia Militar é isso. Quem conhece, confia. Então, aqueles que já estão se organizando, se preparando, o edital vai ser lançado nos próximos dias e, com certeza, aquele que estiver mais preparado, aquele que já veio se preparando, aquele que confiou lá atrás, quando nós demos as dicas que a gente teria o concurso, a gente registra. Eu não poderia deixar de falar, Laila, da satisfação, né? O aniversariante é a Polícia Militar, a nossa gigante, a gloriosa Polícia Militar, 246 anos. E isso faz reporte, né, desde a época lá de Tiradentes, depois Juscelino Kubitschek, né, o nosso poeta, né, Guimarães Rosa, são excelentes pessoas que passaram, né, protagonistas que passaram aqui na nossa gloriosa Polícia Militar. E quem sabe vão vir grandes nomes, né, nessa seleção. Por isso que nossa seleção é tão ajustada, tão preparada, porque nós precisamos dos melhores para dar continuidade a esse trabalho que a gente vem fazendo até aqui. E registrar que o presente, aniversariante somos nós, mas o presente é para a nossa população. O que a gente visa é servir para servir, é servir para proteger, é servir para dar um conforto, dar uma qualidade melhor de vida para a nossa população mineira. E assim, a gente ficou muito satisfeito, a gente agradece também o governo do estado, com certeza, né, que a despeito de todas as dificuldades, né, que essa pandemia, as crises que estão passando, ele entendeu, compreendeu e nos deu esse aval para a gente continuar em frente então com esses editais. Relembrando, o edital vai ser acelerado, vai ser curto, nós precisamos de vocês aqui rápido. Então, não, né, não é como, né, anos e mais anos até sair o edital, nós incluímos alunos no curso de formação de soldado agora, que foi no edital de 2018, né? Então, esse edital vai ser tudo cronometrado, nós pedimos fazer passo a passo todos os detalhes para vocês, a cidade onde tem vaga, o pessoal da área da saúde, né?
as especialidades, tudo detalhado, 120 vagas para o CFO, né, o curso de formação de oficiais, num período mais enxuto, e o próprio concurso ele vai ser também feito num prazo bem acelerado. Então, mas a gente sabe da competência do nosso pessoal, né, do nosso, da nossa, do que cuida dos recursos humanos da nossa Polícia Militar, também do nosso pessoal lá do CRS, que é o Centro de Recrutamento e Seleção, e também do nosso Estado-Maior, que planejou, que fez a estratégia para a gente conseguir emplacar. É um sucesso, é uma satisfação enorme. Então, na semana da PM, nós estamos aqui anunciando para vocês que os editais estarão nos próximos dias, né? Essa semana ainda, chegará a vocês aí para que vocês se dediquem e passem. E a gente deixa registrado aqui nossa gratidão, nossa satisfação pelo interesse de vocês de ser um policial. Mas venha com amor, venha com a confiança, porque não tem espaço para outra coisa aqui. Aqui, a dedicação, né, para que a gente leve a disciplina, leve a doutrina, porque é só assim que a gente consegue fazer mais para o próximo e fazer mais e fazer melhor e trazer qualidade para a nossa população. Muito obrigado. Comandante, eu agradeço a presença do senhor, agradeço principalmente a confiança na comunicação da Polícia Militar, que hoje divulga essa informação, né, de maneira exclusiva, de maneira primeira, né, e oficial a todos aqueles que acompanham as nossas mídias. Deixar a nossa gratidão, comandante, pelo esforço, né, por intermediar essa necessidade junto ao governo do Estado e o entendimento do nosso governo, né, como o senhor disse, que independente das dificuldades, entendeu a necessidade da Polícia Militar, a necessidade da sociedade mineira em continuar sendo bem servida e bem protegida, porque esse é um momento realmente de comemoração. São 246 anos de instituição, a polícia mais antiga do país, tradicional, respeitada, patrimônio, com certeza, do povo mineiro, e que tem trazido, e vai trazer ainda mais ao longo da semana, né, notícias importantes da instituição. Editais para sair nos próximos dias, nossa Diretoria de Recursos Humanos, nosso Centro de Recrutamento e Seleção, já correndo atrás de todas as informações. E lembre sempre de olhar as informações nos nossos sites oficiais, de buscar a informação correta. Tenham dúvidas, já coloquem aí nos comentários para que a gente possa esclarecer essas dúvidas, né, e continuar estudando. Como o comandante disse, os melhores, os mais imbuídos, aqueles que realmente lutam e que estão dispostos a defender a nossa casaca parda, é que nós queremos aqui conosco, ombreando todos os dias, elevando o nome da instituição, trabalhando com dedicação, trabalhando com amor, porque é isso que nós fazemos aqui, esses 40 mil homens da ativa e todos aqueles que já passaram por aqui, de ostentar esse orgulho pela farda, esse orgulho pelo trabalho que nós desempenhamos. Então, um forte abraço a todos. Vou trazendo mais notícias, sei que agora todo mundo vai ficar perguntando, vai querer detalhes. Ao longo da semana eu volto trazendo detalhes aqui no Facebook, no YouTube e também lá no Instagram. Muito obrigada pela companhia e vamos difundir bastante essa notícia para chegar a todos os concurseiros, a todos aqueles que têm esse sonho de pertencerem à Polícia Militar de Minas Gerais. Até lá!